Ai. Tá tudo bem, cara? Ai. Opa, tem que ver isso aí, hein? Ai. Te ajuda? Um guaraná e um cochilo, tô novo. É? Então tá. Senta ali rapidinho. Senta aqui, ó. Ai, ai, ai. Se você quiser, a gente pode te levar ao hospital. Não, muito obrigado, mas a Bia tá chegando aí, ela cuida de mim. Vou abrir aqui pra você. Muito obrigada. Ah, aquela senhora ali toda chique, deve estar perdida. Eu sou só, né? Mãe! Ah! Você vai adorar ela. Não esquece o Porto do Rio. A casa já quase caiu lá duas vezes. Pelo Rio não tá passando mais nada, tá tudo bloqueado. A sorte é que meu contato em Itaguaí tá voltando. Peraí. Fala, Simas. Que isso? Que voz é essa, cara? Não, foi um mau jeito que eu dei, mas a dor tá piorando. Já foi no hospital? A Bia acabou de chegar aqui, vai me levar pro hospital. Aí é que você entra, bonitão. Que é? Quer o carro emprestado? Carro não. Corpinho. É que a Bia não vai poder ficar no hospital e o bem ninguém encontra. Ah, claro, já ligou pro Benjamin, né? Nem nessas horas eu sou a primeira opção, né? Ah, Theo, pelo amor de Deus, comportamento é esse? Não faz drama com um homem gemendo de dor. Não, tudo bem, já tô acostumado já. Faz o seguinte, eu vou passar no escritório do Benjamin, que é perto, e aí eu arrasto ele comigo, tá? A gente se vê no hospital. Beijinho nessa coluna. O Ben tá querendo fazer um projeto com os alunos do ICAIS. Mas a Jennifer estuda lá. Justamente, com ela e com os meus alunos que ele quer trabalhar. Ai, eu provo, meu Deus, não. E agora? E agora que eu posso até enrolar um pouco, porque o Benjamin não é professor, mas existem muitas maneiras dele fazer um curso de extensão, um laboratório. Mas aí ele e a Jennifer vão ficar se encontrando toda hora. Eles vão fazer a ligação e daqui a pouco... Sim, mas... Quer saber? Eu tô cansada de mentir pro meu marido. Eu acho que a melhor maneira é realmente contando tudo, pra todo mundo saber logo a verdade. Quê? Vai ser melhor pra todo mundo, só. Vai ser melhor pra quem? Pra todo mundo, menos pra mim e pra minha filha? Você disse que não sabe se o Ben é o pai, mas você também deve saber quem mais pode ser, né? É isso o problema? São os outros caras? Não, pode parar. Não é porque você tá aqui nesse escritório chique, vestindo essas roupas caras, que você tem o direito... Eu tenho o direito, sim! Porque por sua causa eu tô mentindo pro meu marido. Você tá mentindo por sua causa. Quer contar pra ele? Eu não vejo Benjamin há anos. Não tenho contato com ele, mas eu tenho certeza que ele não ia gostar de saber que tá sendo enganado. E quem tá casada com ele não sou eu. Manda sua filha se afastar. Manda o seu marido ficar longe da minha filha. Porque se ele descobrir, Lumiar, eu vou fazer da sua vida um inferno. Você já tá fazendo isso. Só volta aqui!